Salve pessoal, tudo tranquilo? Galera, no vídeo de hoje eu vim trazer para vocês o unboxing do meu novo teclado. Este daqui é o teclado ACO modelo 5075. É um teclado aí modelo 75%, né, que não contém aqui os teclados numéricos aqui na parte lateral, mas é um teclado aqui bem interessante na questão de construção e qualidade. Mesmo sendo um teclado mais compacto, modelo 75%, ele é um teclado que contém aqui uma boa qualidade na questão dos switches e também na questão de construção aí do modelo dele. Como vocês sabem, pessoal, o teclado da Aqua aqui no Brasil é um modelo que é bem concorrido aí de questão de compra do mercado e é um teclado aí que contém um preço bem caro. O valor dele aqui no Brasil custa em torno de 400 a 600 reais, e isso dependendo se você não for fazer nenhuma modificação nele. E lá no AliExpress é possível encontrar este mesmo modelo de teclado por apenas 300 reais. Uma coisa bem interessante para falar sobre este modelo de teclado é que ele possui uma conexão aqui via dongle, né, utilizando aqui o adaptador USB, como também você pode fazer a conexão direta via USB aqui por essa porta. Outra coisa que vale a pena lembrar é que esse teclado aqui possui vários RGBs espalhados por ele. Só ligar aqui na parte de trás e ele já vai aqui mostrar todos os LEDs RGBs aqui personalizáveis do teclado. Em relação a acessórios que esse teclado compõe, temos aqui várias teclas que podem ser feitas aqui a troca e a personalização do teclado, como também aqui 5 switches reservas que você pode efetuar a troca do seu teclado, caso dê algum problema aí futuramente, como também um destacador aqui de switch, bem construído e também em ferro. E temos também aqui, pessoal, um removedor de teclas aqui, né? Para não ocorrer aí de você acabar riscando suas teclas na remoção. E para finalizar, temos aqui também um cabo USB para você fazer a conexão direta com o seu computador e utilizar ele conectado, ou apenas para fazer o carregamento aí do teclado. Bom pessoal, é isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, não esquece de deixar aquele like para garantir aí a ajuda no vídeo, se inscreve no canal também, muito obrigado, valeu pessoal e fui, tchau tchau.